MC GG na voz, tá ligado? 2018, vou mandando bem assim. As nove aqui não queria, quer correr atrás de mim. Olha como que eu tô nessa vida, botou com papel, uma caneta, ajudando minha coroa. Nas antigas tinha nada, mas hoje o mundo girou. Eu tô na beira da praia com o meu maior amor. O amor é só de mãe e o outro eu não conheço. Ela que me ajudou e também que me deu conselho. MC GG na voz, vou mandar desse jeito. Quando eu passo lá na rua, pra mim elas mandam beijo.